Portas Automáticas, uma das engenhocas mais legais e divertidas do Minecraft. Elas deixam a sua base ou qualquer outra coisa que você vai fazer mais legal e mais bonita. Por isso, no vídeo de hoje, eu vou te mostrar esse modelo aqui de porta 4x4 completamente automática, que utiliza tanto de placa de pressão ou também através de alavanca para você decorar o seu mundo de uma maneira, assim, fantástica. Mas, antes disso, eu gostaria de agradecer imensamente ao Razir por ter compartilhado esse modelo de porta de redstone 4x4 conosco, né? Você já deve ter visto vários tutoriais por aí, mas eu vou te explicar porque esse modelo aqui é mais legal do que esses tutoriais que provavelmente são de Java, que você já deve ter visto aí. Por incrível que pareça, bom, sim, estou jogando aqui no Minecraft Bedrock e essa porta aqui atrás de mim funciona no Xbox, no PS4, no PE, ou seja, Android e iOS, no Windows 10 e Nintendo Switch também. Então, se você quer deixar a sua base mais legal e mais incrível, segue comigo, vamos que vamos, porque eu vou mostrar para você passo a passo como fazer isso aqui no seu mundo. E esse modelo aqui é bem compacto, né? Se você for pegar a redstone, olha, ela não utiliza aqueles modelos gigantes igual várias outras portas grandes, né? Porque uma coisa é fazer uma porta 2x2, até 3x3, que é mais simples. Agora, a partir de 4, a coisa começa a ficar bem complexa. E se você for pegar para olhar, olha só aqui, a largura desse sistema de redstone é muito menor e também ela não vai precisar de tantos itens assim. É claro que, né? Por ser uma porta 4x4, tem um sistema grandinho, mas nada que um tutorial passo a passo não te ajude a colocar isso aqui no seu mundo de uma forma maravilhosa. Bom, ela funciona de uma forma muito simples. Aqui no caso a gente está usando a placa de pressão. Quando eu passo em cima da placa de pressão, ela vai abrir e vai esperar um tempo para você passar, tá? Opa, a gente caiu aqui. Vai esperar um tempo então para você passar e quando você estiver dentro e quiser sair, a mesma coisa, ó. Vou colocar ali e aqui já vou passar correndo, ok? Então aqui, ó, se estiver correndo aí no seu mundo. E agora, se você quiser sair rapidamente, é só você sair correndo aqui, ok? Então, agora sim, vamos pro tutorial passo a passo dessa porta. Para fazer aquela maravilhosa porta, nós vamos precisar de 4 placas de pressão, pode ser de qualquer tipo, ou alavanca, tá? É você quem manda. 20 pistões aderentes, se você precisar de uma farm de slime, vai entrar uma aqui agora também, caso você necessite. 2 comparadores, 4 tochas de redstone, 12 repetidores de redstone, 3 observadores, 14 lajes de quartzo ou qualquer outro tipo de laje, tá? 1 pack e 36 de redstone. Uma lâmpada de redstone e cerca de 2 packs de construção, tá? E aí, você quem manda, a construção é feita de acordo com o seu gosto. Mas, antes de continuar esse vídeo, eu gostaria de fazer um convite para você aí que tá assistindo. Sim, você mesmo. É. Bom, meu nome é Dio, para você que não me conhece, eu faço vídeo de Minecraft Bedrock Edition, essa versão maravilhosa que todos nós amamos, e todo dia, às 11 horas, tem vídeo aqui no canal. É vídeo de novidade, de aventura, de redstone, de tutorial, de construção. Tem muita coisa legal aqui no canal. Então eu gostaria de te convidar para se inscrever aqui e fazer parte dessa comunidade de Minecraft Bedrock que nós estamos criando juntos. Agora sim, vamos continuar. Maravilha, agora você vai selecionar o espaço ideal para fazer essa farm, tá? Se você for fazer ela para o chão, você vai precisar de quebrar 4 blocos para baixo e abrir aqui, ó, 16 ao todo na lateral, ok? Lembrando que essa porta, como é uma porta de 4, então aqui, ó, você vai pegar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai pular 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok? E aí a porta vai ficar exatamente aqui, ó, certo? E agora você pode abrir um buraco aí, ó, de 4 blocos para baixo, certo? Então você pode abrir assim, aí você pode quebrar isso aqui tudo agora, depois a gente vai fechar. E agora você vai abrir 16 blocos para trás, ok?
Então aqui, ó. 1, 2, na verdade, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 blocos para trás, ok? E aqui você pode abrir um grande retângulo. Eu, ao invés de fazer essa porta aqui abaixo, eu vou fazer ela em cima para ficar mais fácil de mostrar para vocês o sistema de redstone, ok? Bom, então vamos supor que esses quatro blocos aqui é onde você vai querer entrar, ok? Então a gente vai passar aqui, essa aqui vai ser a entrada, então eu tô olhando para lá, que é a parte de dentro, e essa parte aqui da frente é onde você vai construir o sistema agora, certo? Então você vai puxar um bloco para frente, vai contar 1, 2, 3, 4, pode quebrar esses blocos aqui, ó. E nesse lado aqui você vai puxar um bloco, certo? Para lá, a parte de trás, outro bloco para cá, mais um bloco para cá, e agora você vai subir um bloco para fora, ok? Exatamente assim, ó. Agora você vai puxar um bloco para trás, certo? E outro bloco aqui em cima e outro aqui desse lado também. Você pode puxar aqui, completar, e você vai fazer assim, certo? Desse lado de cá, você vai fazer o seguinte. Nesse segundo bloco aqui do fundo, você vai puxar um bloco para cá, outro para fora e outro para cá. Exatamente assim. Aqui em cima, ó, desse bloco, é onde vai ficar os pistões que vai abrir e fechar a porta, ok? Então eu vou deixar aquele pistão ali só de marcação. E agora do outro lado, nós vamos fazer o seguinte, ó. Nesse bloco aqui de trás, que tá no mesmo lugar que onde vai ficar o pistão, você vai colocar um bloco aqui e outro bloco aqui, vai fazer uma escadinha. E agora você vai colocar outro bloco aqui e outro bloco aqui, ok? Maravilha. E na frente você vai colocar um pistão aderente, ó. Maravilha. Agora está tudo certo. Nós vamos passar a redstone aqui na parte de baixo antes de fazer a parte de cima, certo? Então você vai pegar aí a sua redstone e o seu repetidor. Então, pegando a redstone, vou passar a redstone aqui e aqui. Você vai colocar um repetidor para lá, no nível 4. Redstone aqui e aqui. Pode subir essa redstone, certo? Até chegar aqui mesmo. Você vai pegar a sua tocha, vai colocar uma tocha aqui atrás desse bloco e a outra tocha aqui nesse bloco, certo? Desse lado de cá vai ser o seguinte, ó. Nós vamos pegar aqui, ó. Redstone, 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 redstone. Aqui também e aqui também. Nós vamos colocar uma tocha aqui, um bloco e uma tocha por cima, certo? E um bloco aqui em cima. Maravilha. Então essa parte aqui tá quase concluída. Agora a gente vai fazer, ó, o sistema, o pistão que vai fechar a porta para cima, certo? Nós vamos colocar um pistão aderente mirado para cima aqui, outro pistão aderente mirado para cima aqui. Vamos virar para o outro lado. Vai colocar aqui, ó, um pistão aderente mirado para cima e outro pistão aqui. E, ó, um observador mirado para cá. OK? Aqui, ó, maravilha, vai ativar ali. Vamos pegar agora o repetidor, aqui, ó. Vamos colocar no nível 4 e depois no nível 4 novamente. Vamos colocar um repetidor aqui no nível 1 e outro repetidor aqui no nível 4. Maravilha. Agora a gente pode pegar aqui o pistão e vamos subir, ó. Mais 3 pistões ao todo, 4. 2, 3, 4. E aqui, 2, 3, 4. E vamos fechar. Agora, desse lado de cá, nós vamos fazer o seguinte. A gente vai começar a fazer o sistema que vai ativar o double piston, ok? Nós vamos pegar aqui, ó. Você já pode preencher aqui com bloco. Já pode preencher aqui com bloco também. Podemos puxar isso aqui, que é onde você vai pisar, ok? Aqui, ó, nós vamos colocar um bloco aqui, outro bloco aqui, um repetidor no nível 1 e vamos puxar a redstone e passar redstone aqui, ok? Maravilha. Agora, desse lado de cá, nós vamos começar a subir a redstone. Vou fazer um lado
por vez, para você não ficar confuso. Então nós vamos passar para esse lado de cá. Vou colocar uma laje, certo? Vou colocar redstone, assim. E desse lado de cá, eu vou colocar aqui, ó, um bloco aqui, dois blocos aqui e um repetidor no nível 1 para mirado nesse bloco e outra redstone, certo? Aqui em cima eu vou colocar um bloco, vou puxar 1, 2, 3, vou quebrar esses dois aqui. Colocar dois pistões aderentes, mirado naquele bloco ali. Aqui, ó, eu vou fazer esse desenho, vou puxar uma laje ali pra gente levar a carga pra cima. E agora, vou até virar de lado aqui pra ficar mais fácil, a gente vai fazer o seguinte, ó. Nós vamos colocar um bloco aqui, uma laje aqui e duas redstones aqui, ok? Do outro lado, nós vamos colocar um bloco aqui, um bloco aqui e podemos fechar assim. Na frente desse aqui, a gente vai colocar um repetidor no nível 4 e passar redstone aqui, ok? Bom, desse lado aqui nós estamos praticamente prontos. É só a gente acabar aquele double piston extender que está aqui atrás. E para fazer isso, nós vamos fazer o seguinte. Vamos subir essa redstone aqui mais um pouco. E aqui a gente vai subir novamente com laje, ok? Aqui sempre usando a laje no caso. Então aqui, ó, vou colocar uma laje aqui. Vou colocar outra laje aqui. Um bloco. E agora nós vamos colocar um pistão. Espera aí, deixa eu colocar esse pistão mirado para baixo. Ou seja, essa seta ela tem que estar mirada para baixo ou a carinha dele aqui para cima, né? A seta só vai aparecer se você estiver usando o meu compilado de textura, que eu vou deixar o link aparecendo aí agora, ok? Então aqui nós podemos passar redstone e vamos colocar o repetidor aqui no nível 4 mirado no infinito e além ali. Maravilha, ó. Desse lado a gente concluiu, agora vamos para esse lado de cá. Bom, aqui ó, nas costas da porta, lembrando que a gente começou desse lado de cá, né? Eu vou entrar aqui e vou fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar um bloco aqui, outro aqui em cima, exatamente assim, ok? E agora, mirado nesse bloco, eu vou colocar um repetidor no nível 1, certo? Um bloco normal, uma redstone. E agora, aqui ó, nós vamos colocar dois pistões em cima dessa redstone, mirado para esse lado de cá e um bloco na ponta, certo? Maravilha. Desse lado de cá, nós vamos fazer o seguinte, atrás desse pistão aqui, nós vamos fazer o seguinte, ó, vou colocar um bloco de apoio, uma laje, vou quebrar aquele bloco de apoio ali, um bloco de construção, vamos virar e vamos fazer o seguinte, ó, laje, aqui em cima desse bloco vai ser redstone, e aqui repetidor no nível 4, certo? Maravilha. Agora aqui nós vamos puxar mais uma laje, mais um bloco. Aqui nós vamos puxar mais uma laje, que a gente já vai começar a subir o sistema. E aqui, ó, um bloco e uma laje, e aqui a gente pode subir uma laje, ok? Vai ficar assim, ó. Agora a gente pode pegar a redstone, vamos passar aqui. E do outro lado, a gente vai ativar esse Double Piston Extender aqui. Para você que não sabe o que é um Double Piston Extender, basicamente a gente vai estender esse pistão duas vezes, tá? Nós vamos colocar a lâmpada de redstone aqui. Vou colocar aqui, ó, esse observador mirado para cá, ok? Então vamos fechar isso aqui. E aqui nós vamos colocar redstone. Ah. Agora vamos colocar uma laje. E depois a gente vai colocar outra laje. Vamos passar redstone aqui. E para lá nós vamos colocar um repetidor no nível 4. Maravilha. Agora a gente vai colocar um bloco aqui. Outro bloquito aqui. Vamos puxar isso assim. E aqui nós vamos colocar lajezita.
e passar nossa redstone aqui em cima, ok? Desse lado de cá, vamos colocar uma redstone e um repetidor no nível 1. Então, vou começar aqui, ó, pelo lado da entrada, vou preencher esse bloco, vou colocar um bloco aqui e outro bloco aqui, certo? Um bloco de apoio, vamos pegar o pistão aderente, aquele que adere, colocar blocos aqui, puxar a redstone para cá e vamos puxar a redstone assim, certo? Agora, virando o lado, ó, virei o lado, tá? Agora eu vou colocar aqui, ó, desse lado aqui vou subir um bloco, vou colocar outro bloco, uma redstone e um repetidor no nível 4, mirado em um bloco, certo? Assim, ó, vamos lá, que tá quase acabando. Vamos pegar nosso pistão, colocar um pistão aqui mirado para baixo e outro mirado para baixo novamente e podemos fechar isso aqui. E desse lado aqui a gente vai subir 1, 2, 3, podemos quebrar esse aqui. Vamos colocar o observador mirado para baixo e um bloco aqui, ok? Em cima desse observador, a gente pode colocar aqui redstone, que vai ativar aquele double piston extender ali. E para finalizar, a gente vai colocar um bloco aqui e um repetidor mirado para cá, no nível 1, ok? Ali, ó. Ah, e uma coisa antes de finalizar. Tá vendo esse repetidor aqui? Eu coloquei ele ao contrário. Então a gente vai colocar mirado para lá, no nível 4. E agora sim, vai funcionar. Ativei com a alavanca ali, vou desativar, maravilha, a porta vai abrir. A porta tá finalizada, só que é o seguinte, se você olhar aqui da parte de dentro, ela vai ficar assim, então ela fica um pouco feia, né? Na parte de fora, ela fica linda, olha só como que ela está aqui, então se a gente fechar isso aqui, ó, vai ficar 100%, a gente vai conseguir esconder perfeitamente todos os pistões. Só que a gente quer uma porta bonita aqui de fora, mas também na parte de dentro. Então, o que a gente vai fazer é copiar esse mesmo sistema aqui lá dentro, tá? Pode ficar tranquilo que todos esses itens já estavam na lista, tá? Então, nós vamos fazer o seguinte, eu vou até abrir ela aqui, que vai ficar mais fácil, ó, pra gente copiar. A gente vai vir desse lado de cá, nós vamos colocar um bloco, ó, na parte de dentro, no lado direito, ok? Nós vamos colocar um bloco, em cima desse bloco, pistão, e vamos subir esses pistões até chegar aqui. São 4 pistões ao todo, certo? Agora aqui, nós vamos colocar um bloco, 2 lajes, redstone, certo? Vamos subir um bloco, uma laje, redstone. Maravilha! E aqui na frente a gente já pode colocar aqui, ó, nosso bloco de construção, certo? Agora aqui, ó, a gente vai replicar, então a gente vai colocar aqui, ó, um pistão assim, outro pistão assim, já podemos fechar aqui. E na parte de cima, a gente vai fazer a mesma coisa. A gente vai puxar aqui, ó, 2 blocos para cá e colocar redstone. E aqui nós vamos fazer a mesma coisa. Puxar para cá e colocar redstone, ok? Aqui, ó, é melhor usar laje para não passar energia. Maravilha. Então, se a gente ativar aquela alavanca ali, vai fechar. E do outro lado já vai estar fechando, ó, os 4 aqui. Agora a gente tem que acabar de fazer a parte de baixo e a parte esquerda. Então, vamos abrir aqui novamente. Ela tem que abrir completamente. Isso. Maravilha. Fizemos direitinho. E agora, esse lado aqui, nós vamos colocar 4 pistões. Um bloco na frente desse pistão, que a gente pode fechar. Certo? E aqui atrás, ó, tem que tomar bastante cuidado. Vamos colocar um bloco, uma redstone, um bloco e uma redstone. Só isso que a gente vai necessitar. Agora vamos vir aqui, ativar a alavanca, ela vai fechar. E agora, olha, ó, desativei a alavanca, ela vai abrir. Agora a gente tem que fazer justamente a parte para ela funcionar com a placa de pressão, tá? Se você não quiser a placa de pressão, quiser uma alavanca, bom, já tá praticamente pronta, né? É só você colocar a sua alavanca onde você quiser e puxar a redstone até ligar com essa parte aqui de baixo, né? Se você quiser fazer um sistema mais complexo, que, bom, a alavanca funciona separadamente, a de dentro com a de fora, aí já é um sistema bem mais complexo que eu não vou cobrir aqui nesse vídeo. Mas eu vou fazer aqui, ó, o modelo, que é o que eu mais gosto, que é com justamente a placa de pressão, ok? Então, a partir do bloco do meio, ó, esse bloco aqui é o do meio,
se eu não me engano, isso. A partir desse bloco aqui, vamos contar a partir desse bloco aqui, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok? Maravilha. Nesse sexto bloco, a gente vai contar 1, 2 aqui. E vamos fazer isso aqui, ó, colocar a redstone. Aqui em cima, nós vamos colocar a placa de pressão, ok? Vou até colocar aqui. Então, ó, se eu pisar aqui, vai ativar a redstone aqui embaixo. Agora, aqui a gente vai puxar 2 para baixo, exatamente assim. Vamos puxar 1 para frente e vamos colocar uma redstone aqui, ó. Aqui embaixo a gente vai puxar um bloco e vamos colocar uma tocha mirada nele. Vamos colocar aqui, ó, um bloco para cá, outro para cá e outro bloco para cá e outro bloco para cá. Nesse aqui a gente vai colocar redstone. Vamos colocar um comparador mirado para lá, outro comparador mirado para lá, redstone. Vamos subir aqui. E agora vamos ativar. Se tudo estiver funcionando, vai demorar um pouquinho, mas ela vai fechar. Maravilha, fechou. Tá funcionando. E agora a gente tem que fazer esse mesmo sistema, só que do lado de lá, né? Então eu vou deixar a porta fechada. Vou vir desse outro lado. Vou contar 1, 2, 3, 4. No quinto bloco eu vou colocar a placa de pressão para ficar certinho, igual tá do outro lado. Aqui eu vou descer. E agora eu vou puxar uma carga aqui, ó. Que é o seguinte, ó. Desse outro lado eu vou puxar um bloco para baixo, outro bloco para baixo, certo? E aqui, ó, vou colocar outro bloco e vou puxar até esse lado. Aqui a gente vai fazer um simples elevador e vou ligar. Agora eu vou colocar a redstone aqui, passar a redstone aqui embaixo tudo. E aqui, ó, vou colocar um repetidor e redstone. Então, agora, se eu vier aqui, se eu puxar aqui para ficar melhor de pisar e passar em cima, eu vou abrir a porta tranquilamente e ela vai esperar um pouquinho e fechar. E a mesma coisa, se eu apertar aqui, consigo passar andando aqui tranquilamente e a porta vai fechar atrás de mim. Então é isso, pessoal. Essa foi a porta automática 4x4 maravilhosa do Razi. Eu espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo quais outros tipos de portas e engenhocas de redstone que você quer aprender para fazer no seu mundo. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Um grande abraço. Até o próximo e fui! E se você tá achando que você vai ficar desprotegido com essa porta aqui contra os creepers, você está errado. É só colocar um gato aqui, ó, que você vai ficar extremamente protegido, olha lá. Ô, imbecil, não tirou do... Muito burro. Não, sai fora, sai fora, sai fora. Eu tô com raiva de você porque eu sou burro. E se você tá achando que essa porta aqui, ela não vai resolver os seus problemas com o creeper, bom, é só contar aqui com os nossos amiguinhos gatinhos guardiões ali, ó. Olha só essa aqui. Olha só essa aqui. Eu vou abrir a porta, ó. Vem cá, creeper. Ele não veio, ele tá com medo dos gatos. Olha lá. Olha lá. Ele tá vindo. Ele tá vindo. Ele hackeou a porta. Que isso? Ele passou em cima do gato. Que bug bizarro. Pera aí, cadê ele? Cadê ele? Ué, o que aconteceu com ele? Mano, é o Creeper Mr. M. Olha, cadê o gato? Ele empurrou o gato. Ele tá preso aqui dentro, é isso? Gente, a porta era um Mr. M de Creeper.